gente, vamos conhecer a mais nova atração aqui do Suma 1, ó. É o Trampolim Shopping Suma 1. Aqui, ó, Trampolim. Aqui o Pedro, aqui o Levi, ansioso. Jéssica. Meia que a gente vai usar para poder brincar aqui. Mostra aí, Jéssica. Olha o tamanho da meia. Eu acho que é grande. Olha aí, o Pedrinho e o Levi. Vai, Levi! Vai, Levi! Atenção, pulantes com a você. Olha aí o Elias, virou criança. Olha o Pedro. Opa! Agora o papai mostrando as habilidades dele de pular. Ah! Cuidado! Eu pensei que isso aqui era de pular também, ó. Mas não é não, esse rosa, ó. É só os pretos. Vai, cuidado, tem criança aí. Deixa ela sair. Vai, amor. Isso, olha aí, ó. Vai, Pedro. Vai, Zé. Pensa que é fácil. Pensa que é fácil. Vai o Levi. Peraí, Levi. Vai, Levi. Vai, Levi. Vai, vai, Levi. Vai,
Ha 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 ha.